Ao vivo com Rafael Pires Vieira, Rafu. Rafael, seja bem-vindo, cara. Acho que já falei com alguns caras em Finlândia, mas nunca tinha recebido uma indicação, que nem foi teu caso, de um cara com tanta história assim, né? Obrigado, eu que agradeço, né, fazer parte do programa aí. Mas legal, cara. Eu fiz uma história legal lá, entendeu? E tive bastante tempo, joguei durante quase 20 anos lá na Finlândia. E vamos tentar contar um pouquinho dessa trajetória aí contigo. Mas é uma coisa que eu acho curiosa, que quem olhar vai dar uma busca, vai ver, não, tem uma super história super longa lá, mas como é que você chega lá? Porque hoje, se você fala comigo de Florianópolis, é isso? De Florianópolis para Finlândia. Eu tive um jogador aqui que foi jogador do Figueirense aqui, inclusive jogou até na época do Bragantino, lá nos anos 90. E ele tinha recém sido contratado pelo maior clube da Finlândia, né, o HJK de Helsinki. E ele precisava de um centroavante para levar para lá, que o treinador pediu para ele indicar um centroavante brasileiro. E ele, nessa vinda dele para cá de férias, ele acabou me indicando para lá, né, com a ajuda inclusive de alguns amigos. Ele acabou me indicando e no primeiro ano eu acabei conseguindo ser campeão finlandês e ter sido artilheiro do Campeonato Nacional. Isso abriu muitas portas lá, né? Mas aí, se esse foi o modus operandi aqui para levar você para a Finlândia, qual que chega a ser a sua história aqui no Brasil? Que pelo menos no Transfer Market, num Gol, no outro site, nem fala desse histórico de Brasil. Você já tinha um histórico aqui de atleta profissional também? Não. Eu não tive, eu não tive, eu tive em alguns clubes tentando, né? Eu tive no Avaí, no Criciúma, fiz uma peneira, inclusive no Internacional de Porto Alegre, fui indicado para o Guarani de Campinas, mas nenhuma delas deu certo, entendeu? Então, no fim, acabou pintando essa oportunidade ido para a Finlândia, acabei agarrando essa oportunidade e dali fui embora. Sim, não, isso é inquestionável, porque eu estava até pensando em algumas perguntas. Normalmente eu nem penso tanto em perguntas, mas acho que eu nunca tinha falado com alguém que é o maior jogador de um clube. E você é esse cara no FC Latina, né? Isso é inquestionável, né? Ah, sim. Como é que é ser o maior jogador de um clube? Digo, inquestionável de tempo, de conquista, de qualquer fator que você possa pegar. Cara, foi uma foi, tipo assim, foi uma coisa que aconteceu, foi surreal. Lá foi no ano de 90, eu não, no ano 2009, que o FC Lart caiu. 2010, perdão. 2010, o FC Lart caiu para a segunda divisão. E pintou a oportunidade e eu já estava quase certo de voltar para o HJK por uma terceira vez, né? E nessa ocasião, um torcedor me ligou e falou que eles estavam com um projeto de me manter no clube, né? E pediram para mim ir no escritório do clube. Aí, nessa ida no escritório do clube, eu acabei vendo que eles pagariam metade do meu salário para mim não poder sair do clube. Entendeu? Então, essa relação assim, ó, já foi de 2 anos de clube, já ficou aquela relação forte. Entendeu? E eu Eles, você sempre diz a fazia torcida? basicamente o que eles queriam, que era gols, Caramba! muitos gols lá. Então, a minha renovação
entendeu? Eles fizeram uma coletiva de imprensa que não tinha lugar, entendeu? Para jornalista tentar, entendeu? Então, tive uma passagem, porra, brilhante lá, e não sei dizer, cara, não sei dizer, o amor que eu sinto para aquele clube hoje que eu tenho é muito grande. Sim, porque é impressionante, cara. E eu não tinha nem ideia disso que você está comentando, né? Porque voltando para 1997, você falando do HJK, que aí para o finlandês chama Roiko, né? Que é assim que pronuncia, né? Isso, foi. Que você chegou, teve essas conquistas todas. E eu vejo que você passou por. Se os sites não tiver errado, você passa por dois clubes por uns 3 anos seguintes na Finlândia, correto? Isso. Você acaba tendo uma progressão que, pô, você vai para Holanda, você vai para Turquia. Lá naquela época, você tinha ideia de como seria a carreira? O que você projetava uma vez que você chegou lá? Já tinha um tempo de Finlândia, lá para ano 2000, por exemplo? Não, é porque, tipo assim, ó, é o que eu falo hoje. Eu estou falando isso hoje, certo? Finlândia hoje é uma vitrine muito boa, entendeu? Só que lá atrás não era, entendeu? E quando eu tive lá atrás, em 90, 98, 97, 98, 99, entendeu? Eu conquistei aquilo ali por mérito próprio. Porque Finlândia basicamente não era uma. Só que eu tive um empresário, entendeu? Que tinha muitos bons contatos, entendeu? Que acabaram me levando lá para Holanda, entendeu? E isso basicamente foi o que aconteceu. Agora, você chega a jogar no Heerenveen, que até foi o time depois do Afonso Alves, tudo, o Brasil acabou conhecendo até Isso bastante a foi exatamente convocação o que dele. foi. Aí vem você jogou no Denizlispor, você jogou o quê? A Superliga Turca? Eles estavam na primeira divisão, né? Inclusive foi na época que o Felipe depois ele veio pro Flamengo, né? Ele era o maior craque do futebol turco na época, né? O Felipe. O meia, né? Isso. Sim, é. Acho que foi a época que quando começou a aparecer os brasileiros no futebol turco, ou os brasileiros saberem dos brasileiros no futebol turco, né? Porque realmente. Olha, eu até conheci alguns lá, né? O meu primeiro jogo no futebol turco, eu estava inclusive aquecendo atrás do gol e o Viola fez o gol de empate do time adversário, entendeu? E quando eu vi ali o treinador escalando o adversário, ele colocou o Viola, eu falei, pô, não é Viola? Falei, pô, Viola é aquele nosso Viola. E quando ele entrou em campo, eu falei, pô, é o Viola, cara. Eu falei, pô, assistia muito pela televisão. Eu falei, nossa, agora eu tô aqui no mesmo ambiente que ele, entendeu? E ele acabou, inclusive, fazendo o gol de empate do time dos caras e tal. E o Felipe, mas foi o que mais me destacou, porque ele já era eu sou torcedor do Vasco, Sim, né? é uma referência de qualidade absurda, E né? o Felipe foi uma grande referência do Vasco, né? E depois dessa saída dele do Galatasaray, ele acabou indo para o Flamengo, né? Foi uma decepção grande para caramba para a torcida do Vasco, mas enfim. Voltando lá, eu vi ele atrás, eu vi ele de trás do gol fazendo o que ele fazia aqui no Brasil depois que ele voltou, né? Entendeu? Mas foi uma passagem para experiência, né? Mas uma experiência muito curta, né? Pelos 6 meses que eu tive lá, só, né? Mas a experiência minha no futebol, que eu tive, que eu aprendi bastante, foi mais na Holanda. Foram 2 anos, né? E
um aprendizado de posicionamento e tudo isso foi no futebol holandês. É, porque quando que mudou o futebol, por exemplo? Você pegou quase duas décadas, véio, se você desconsiderar essa passagem, mas duas décadas de futebol na Finlândia. Mudou muito, muito, muito. Mudou. Mudou. O futebol na Finlândia mudou tipo assim, ó, de uma maneira drástica. É, e eu vou te dizer que eles tiveram um projeto para 2020, entendeu? E a gente cansava de ouvir isso aí, que a federação tinha um projeto para até 2020 de colocar a seleção da Finlândia numa Eurocopa ou talvez numa Copa do Mundo, que eu acho até um pouco mais difícil. Mas, enfim, eles fizeram esse projeto e eles conseguiram, eles atingiram o projeto deles, entendeu? Então, o que eu posso dizer para ti, o futebol finlandês melhorou bastante, entendeu? Melhorou bastante, nível técnico, inclusive, né? Que quando eu cheguei lá, o futebol lá era muito físico, entendeu? Menos técnico, mais físico. Hoje, o futebol está conseguindo ser mais técnico e menos físico. Mas aí você falou da questão tática na Holanda, que acho que a Holanda sempre foi uma referência tática, né? Independentemente da época, bastante, né? A Holanda ali, tô aprender na Holanda ali, eu tive muito aprendizado ali. Eu tive com um treinador que, porra, foi uma lenda lá na Holanda. Chamava de professor, era o Foppe de Ham. Ele, porra, ele teve anos no clube, entendeu? E ajudava, inclusive, como estão fazendo agora na seleção brasileira, né? Vários coordenadores, né? Que ficam por trás da seleção. E ele fazia esse trabalho. E ele tinha, porra, uma visão do futebol diferenciada. Agora, você me falava que hoje o futebol na Finlândia ele é muito mais interessante que no passado, de visibilidade e tudo. É mais uma questão de internet, é mais uma questão de globalização do negócio. O que acaba sendo mais interessante para um atleta hoje estar na Finlândia do que na tua época, por exemplo? Olha, eu com certeza, se na minha época fosse hoje, eu com certeza eu teria me dado muito melhor no futebol. Tá, eu não vou dizer para ti, eu não vou mentir para ti, tá? Mas, tipo assim, ó, nada do que eu fiz, todas as minhas decisões que eu tomei no futebol, não me arrependo de nada, entendeu? Mas que a visualização no futebol hoje está muito maior, isso aí é visível para todo mundo. Ah, sim, é. Tipo, o que a gente tá fazendo agora, o que você acompanha um jogo do Roque, eu tô vendo o Jair que joga lá. Antigamente, eu tava falando com o cara que passou no seu contato, até que é o Rian, que jogou lá na Finlândia também. Eu lembrava muito pouco do passado. Eu lembro de ter visto uma matéria do Piracaia nos anos 90. Mas sim, nada, sim. Assim. E olha que eu gosto de acompanhar tudo, mas realmente é mais difícil, de fato. Mas você diz que até pra própria Escandinávia, pra própria Europa, né? O fato de você ter essa vista. Inclusive hoje, porque tem o Roico, né, que é o Roico que eu digo, é o HJK, né, que foi o primeiro clube que eu passei lá, ele já tem um histórico de uma fase de grupo da Champions League, ele já tem uma fase de grupo na Europa League, entendeu? Então já é um clube que já tem uma certa experiência, entendeu? E eles vão estar sempre na vitrine, entendeu? Então, para o jogador, às vezes tu fala assim, pô, eu vou lá para a Finlândia. Talvez seja uma vitrine, cara. Entendeu? Sim. Agora, eu ouço muito de cara aqui no canal, que eu falo com gente em várias etapas da carreira, alguns no começo, alguns no meio, outros já também penduraram as chuteiras, como foi no seu caso.
que fala de questão de adaptação a jogo. Você já chegou, você mesmo falou que não tinha tido histórico profissional aqui no Brasil, e teu histórico acabou sendo construído lá, mas teve dificuldade de adaptação em ir para a Holanda, em ir para a Turquia? Que é uma época que... A gente está falando desse século, mas não tinha acesso à informação como tem hoje, né? Uhum. Não, é, claro que, ó, eu vou te dizer o seguinte, a minha estadia na Holanda, o que que aconteceu? O que me pegou mesmo foi a maior parte foi a parte física, entendeu? Porque eu comecei um processo bem assim, como é que eu vou te dizer? Eu comecei um processo assim de readaptação na parte física. Entendeu? Então eu trabalhei muito a parte física, e quando eu estava bem na parte física, o campeonato já estava em andamento, entendeu? E eu depois eu cheguei lá muito bem, só que eu já tinha tido maus rendimentos, né? E isso prejudicou bastante, entendeu? No início. E com o treinador que eu falei para ti, o Fopederham, ele era muito exigente quanto à parte física e a parte tática, entendeu? O técnico não te resultava muito, entendeu? Mas nisso eu tive uma grande dificuldade lá. Apesar de eu estar bem fisicamente, eu não tive bem na parte tática dele. E aí, tua passagem mais curta na Turquia, ela se deve a alguma opção mesmo? Porque de lá para cá virou um destino muito almejado pela galera, né? Não entendi. Não, a tua passagem em Turquia, que você mesmo falou que foi curta, embora muito boa, mas ela foi abreviada, ela foi de 6 meses por uma opção sua? Foi. Alguma coisa que aconteceu? Não, a minha passagem pela Turquia foi basicamente por falta de pagamento de salário. Putz, tá. Entendeu? E isso ainda eu fiquei até um longo tempo lá, né? Porque, tipo assim, a partir dos 3 meses que não pagavam o salário, já podias entrar na FIFA e pegar. Mas eu resisti um pouquinho por promessas de tempo de jogo. Entendeu? E ali, mais do que na Holanda, ali na Turquia, eu busquei jogar. Fiz de tudo, merecia, mas infelizmente eu não tive a oportunidade. E aí, por conta de falta de pagamento de salário, eu resolvi voltar para o Brasil. E voltando. Ah, você chega a voltar para o Brasil? Voltei para o Brasil, né? Joguei inclusive uma meia temporada aqui pelo Amador, né? Consegui reverter a categoria e depois, 2004, aí eu voltei para a Finlândia de novo. Bom, até porque você já tinha um histórico de Finlândia, né? Então acho que nada tem um peso, né? Tem, não, toda a experiência que eu passei lá nesses dois países ali de Holanda, aí tu vê o que é o futebol profissional, entendeu? Porque a Finlândia, basicamente, pode dizer assim que não tem um futebol profissional, mas Holanda e Turquia foi ali que deu praticamente a base, né? Que quando eu voltei para a Finlândia, eu já voltei um jogador totalmente diferente. É, que talvez hoje em dia esse impacto não seja tão grande, mas antes, né? As coisas eram muito mais visíveis, essa disparidade, né? Acho que até os resultados em campo eram mais impactantes. Né? Acho que, também. Um time desse enfrentando um outro, de outro país, era... É o famoso não ter mais bobo no futebol, né? É. Hoje em dia. Hoje não tem. Hoje, agora, eu sim, já falei com gente do IFK, Marihan.
que é quase Suécia no lugar da Finlândia. Estou um tempo tentando falar com os caras no Roico, como eu já falei com a gente do Cubs. Era um time que eu gostava de fazer gol em. Então, eu falei com bastante gente da Finlândia, até apesar de não ter tanto brasileiro comparado com outro país, eu falei bastante, até porque eu tenho essa curiosidade. E eu não tinha falado com ninguém da Pixelat ainda, acho que hoje não tem brasileiro lá, né? Hoje não. Clube, hoje não tem. E o time tá na Vikings Liga, né? Cara, eu tô gostando muito do trabalho que o treinador tem feito lá. Entendeu? Até, inclusive, eu até indiquei três atacantes para lá, para eles, né? E nenhum deles, talvez por vídeo, né? Não ficou uma coisa mais assim. Enfim, não gostaram, entendeu? Aí acabou que não deu certo. Aí trouxeram um atacante, um africano, não sei de onde, não sei dizer o país, né? Inclusive, ele está usando hoje a camisa 9, que devia ser eternizada, né? Brincadeira. Não, porque você tem mais de uma década de time, né? Mas eu tô gostando. O treinador lá tá fazendo um trabalho, é um treinador jovem, é um treinador com uma visão diferente. Ele é de Kosovo, mas foi criado na Finlândia desde pequenininho, entendeu? Então conheci o trabalho dele quando ele fez um trabalho na categoria de base de um outro clube lá próximo a Helsinki, entendeu? Então é um cara que tem credibilidade ali, inclusive converso com torcedores do FC Lark hoje em dia, entendeu? Volta e meia a gente troca mensagem e ele tem um crédito deles também, entendeu? Então o FC Lark é uma torcida assim um pouco exigente demais, entendeu? Eles apoiam, mas também eles querem resultado, como qualquer outro clube, entendeu? Mas é uma torcida bastante exigente, mas eles estão satisfeitos com os resultados e tá brigando por uma vaga numa Europa Liga, talvez, entendeu? Então, o trabalho está sendo satisfatório. Sim, é, porque, como você falou, tem o Roico, que sempre é um candidato. Até que nos últimos anos, tirando no passado, até que ele oscilou um pouco, teve o Cubs, teve o Interturbo, né? Teve uns times aí beliscando, mas é sempre esse candidato. E eu assumo, eu não conhecia nada da Epsilat. Como é que você chegou lá? Como é que foi para você? Como é que mudou, evoluiu esse clube em mais de uma década ali atuando por lá? Foram 12 anos, né? 12 anos de clube. Eu cheguei lá através de jogando uma terceira divisão. Tá? Eu saí de uma terceira divisão, de uma série C para uma série A. Né? Aí foi basicamente isso que aconteceu. Só que aí no primeiro ano. Terceira divisão, que é a Kakkonen, né? Eu tô falando besteira. Isso, a Kakkonen. Aí tem a Kakkonen, a Ykkönen, aí depois tem a Liga. Sim. Então, basicamente, para o pessoal entender, seria sair de uma série C para uma série A. Entendeu? Direto. E tu sair de uma série C para uma série A, só que tipo assim, ó, não foi surpresa para eles. Porque eles já sabiam. Eles já conheciam. Entendeu? Só que, tipo assim, ó, só que eu precisava mostrar. Entendeu? E no primeiro ano eu fiz 14 gols, né, que para uma temporada na Finlândia é muito. É muito. Eu fiz 18 no ano anterior numa terceira divisão e fiz 14 numa primeira divisão. Aí já ficou visível, todo mundo já, pô. Entendeu? E dali do primeiro ano, aí no segundo ano mais 14 gols, no terceiro ano mais 14 gols. Entendeu? Aí eu terminei 2007 ainda, inclusive, sendo artilheiro do campeonato. E as duas artilharias do campeonato que eu tive lá,
foram com o mesmo treinador, em clubes diferentes. Entendeu? Ah. Aí, é. O treinador que eu fui no primeiro ano era o treinador do Roicó. Aí ele veio pro Lard e aí eu acabei conquistando a artilharia do campeonato também. Entendeu? E dali, como eu tinha feito um contrato de 3 anos, entendeu? Aí, na renovação, por eu ter feito 14 gols em todas as temporadas, entendeu? Eles já contavam com 14 gols para as próximas 3 temporadas, entendeu? E aí, pô, teve um lance de imprensa lá que eles, como eu falei para ti no começo, fizeram uma coletiva de imprensa lá que nunca tinham feito no vestiário do clube. E não tinha lugar para a gente ficar, entendeu? Não tinha lugar, então foi uma coisa assim. A torcida veio também, próprios torcedores também foram acompanhar tudo. E depois teve. Aí eu renovei, inclusive, para mais 3 anos. Depois teve o fatídico ano que, jogando com o Litmano, inclusive, a gente conseguiu ser rebaixado para segunda divisão. O Litmani estava em campo. O Litmani. É que ele já estava mais veterano, mas mesmo assim, é a lenda da Finlândia, né? O Jari Litmani. Né? Mas é o Litmani, é o Litmani. Ele sim, ele tá com 50 anos, é o Litmani, né? Sim. Enfim, aí a gente caiu junto. Só que aí o Litmani, o que ele fez? Ele, vou encerrar a carreira no Roicó, né? Ganhando o campeonato finlandês, né? E aí eu iria pro Roicó também. Aí os torcedores fizeram uma corrente para não me deixar sair do clube. Eles acabaram pagando metade do meu salário para mim poder permanecer no clube. É isso, até que eu ia perguntar, porque você me falava, foi nessa época que o time também classificou para campeonatos europeus, tudo ou não? Foi? Foi. Antes de ter o rebaixamento, na verdade, vocês tinham já classificado para uma Copa UEFA, essas coisas? Fizemos uma excelente temporada numa. A gente ficou, acho que, uma rodada para classificar para a fase de grupo. A gente chegou na. A gente chegou na terceira eliminatória. Que é super difícil, né? Convenhamos, né? Porque dependendo do cruzamento. Agora, foi justamente esse destaque que fez o time cair logo em seguida, porque muitas vezes um time com esse destaque, ele acaba perdendo boa parte do time e não rende depois, né? Eu tava falando fora do ar que eu digo, eu sou Ponte Preta, né? Você não se consegue segurar os caras, né? Com certeza. É que a gente meio que perdeu o foco, entendeu? A gente conseguiu uma classificação para uma Europa League, e depois a gente perdeu o foco do campeonato finlandês, entendeu? Aí a gente acabou perdendo aquilo de. Aí no ano seguinte, o time bom, muita gente tinha, Fernando. Opa, deu uma cortadinha no áudio, mas deu para pegar. Não sei se o áudio voltou normal. É que realmente, então, se tinha o Litmani, não é que era um time ruim, né? Isso que é um fato, né? Tipo, nenhum time chega e banca um cara que é a lenda do país, assim. Não, o maior. O problema foi o Litmani, porque a gente, tipo assim, a ideia do clube era ele fazer um contrato de 3 anos com ele, como foi feito, entendeu? E ele encerrar em alto nível, entendeu? Foi o que não aconteceu, entendeu? E no encerramento da carreira dele, a gente, infelizmente, a gente acabou sendo rebaixado. Mas tinha alguma questão de ego dele, pro cara ser a lenda que é, tipo, ou era tranquilo em relação com todo mundo, tipo. Às vezes acontece, né? Você trai um cara tão famoso assim, dá uma disparidade no elenco, né?
Não. Ele, lógico que ficou uma certa divergência, entendeu? Da vinda dele para o clube, entendeu? Mas só que ficou tipo assim, ó, ele muito que ele elevou o patamar do clube, entendeu? Eu vou usar a palavra patamar, né? Porque tá na moda hoje. Sim. É que nem chegou o Ronaldo no Corinthians, o corintiano sentiu ele maior, né? Tipo... É, mas ele elevou muito o patamar do clube, entendeu? E o nome que ele tem, né? Inclusive no futebol europeu, ele nos ajuda bastante com a experiência que ele tem, entendeu? Mas infelizmente justamente nesse ano que seria basicamente o encerramento dele da carreira, a gente acabou caindo para a segunda divisão num jogo bastante atípico, né? Que a gente bastava ganhar o jogo, a gente estava ganhando o jogo 2-0, inclusive um gol meu e um gol dele. Esse jogo tem no YouTube até. Eu fiz 1-0, ele fez 2-0, e no segundo tempo o nosso time desandou e a gente acabou perdendo o jogo 3-2, né? E decretou o rebaixamento. Mas aí nisso aí ficou bastante nítido que ele não queria encerrar a carreira ali, entendeu? Aí ele foi pro Roico, aí acabou ganhando no Roico, acabou ganhando o Campeonato Nacional, ganhou a Copa da Finlândia, entendeu? Mas, porra, pensa num cara fantástico jogando dentro de campo. Sim, ele era famoso nas outras ligas já, e não era um cara que era para complementar elenco, ele era um destaque, né? Então, tipo, era um cara muito... E ele não vinha todos os treinos, né? Ele basicamente ele vinha mais para jogo, entendeu? E ele escolhia o jogo que ele queria jogar e o jogo que ele queria ficar no banco. Ah, vou esperar, entendeu? Tinha toda a autoridade. Ele tinha mais autoridade que propriamente o treinador. É, por isso que eu até perguntei de questão de ego e tudo, que às vezes um cara desses atrapalha, né? Mas não é o caso, desandou mesmo. Né? Mas lá na Finlândia não, porque todo mundo na Finlândia, até hoje, ele vai idolatrar o Littmanen, ele pode escolher onde é que ele quer jogar, se ele quiser jogar na lateral esquerda, na lateral direita, ele vai jogar e os caras tiram o cara que é titular e bota ele. Agora, nessa época, aconteceu o que aconteceu, a torcida se mobilizou para te ajudar a ficar no time. E você fica muitos anos depois, né? Como é que muda isso, essa sensação? Porque eu nunca tinha ouvido uma história dessa, por exemplo. Lá na Finlândia, basicamente, teve dois casos de no ice hockey, né? No hockey no gelo, que as torcidas se mobilizaram para pagar salário de um jogador. Agora, no futebol, essa foi a primeira vez e eu também não tenho relatos de que tenha acontecido isso em outro canto do mundo, enfim. Mas, tipo assim, ó, foi uma coisa que eu vou te dizer assim, eu estava acertado na época com o Roicô para voltar pela terceira vez para o Roicô, e um torcedor me ligou e falou assim, ó, vai amanhã no escritório do clube. E eu falei, não, tudo bem, vou, a gente está com uma proposta para te fazer. Eu falei, tudo bem, o clube não tinha nada, não tinha dinheiro, não tinha treinador, tinha um jogador só com contrato na época, entendeu? E eu corri esse risco, entendeu? E graças a Deus eu corri esse risco. É porque hoje em dia é muito raro ter um cara que tem tanto tempo de clube, um cara que vira o grande ídolo. Hoje você tem uma marca que é difícil as outras pessoas fazerem, né?
Não, e eu, inclusive, recusei uma proposta duas vezes menor para continuar no clube do que para o Icon, entendeu? Eu não me preocupei com a situação financeira, entendeu? Mas com a parte de coração, entendeu? O amor à camisa, amor ao clube, entendeu? Que eu na época ali eu estava com 7 anos de clube já, entendeu? Então tudo aquilo ali já me identificava, já estava com a família também, entendeu? As minhas filhas estavam na escola, então para mim uma mudança ali seria muito impactante. É, porque também é outra cidade, né? Não é Helsinki perto, mas não era Helsinki, né? Não, e próximo também dava para gerir as duas situações, entendeu? Mas eu preferi ficar lá por tudo que eu tinha, entendeu? Todo o sentimento que eu tinha pelo clube. E até hoje tenho. Então, e como é que foram os anos seguintes? Porque você falou que você ficou 12 anos, você ficou mais 5 anos. Como é que foi isso? E eu fiquei curioso. A aposentadoria não se deu por ele, né? Não, não. É uma mágoa que eu tenho. Entendeu? Ah, porque quando a gente caiu para a segunda divisão, eu resolvi ficar com eles. A gente subiu de novo de divisão no ano seguinte, que era o objetivo do clube, né? Fiquei mais 5 anos, né? Como falou, foi 5 anos. Isso. É. Aí eu falei, vou encerrar aqui, cara. Não tenho mais o que fazer. Aí, mas só que essa ideia me foi jogada por água abaixo em 2016, quando eu fui conversar a renovação de contrato. Estava esperando o clube me chamar, só que quando o clube me chamou, ele falou: o treinador não quer contar contigo na próxima temporada. Aquilo ali foi um baque. Eu falei assim: não, então tudo bem, vou encerrar a carreira aqui. Acabou-se. Aí, quando eu fui conversar com o manda-chuva do time, um cara grande, eu falei assim: então faz o seguinte, eu vou encerrar a carreira aqui. O clube me paga um curso de treinador, né? E eu continuo trabalhando no clube. Aí a única resposta que eu tive foi que não, o clube não tem dinheiro. Eu falei, não, então tá, tudo bem. Aí parti para buscar um clube onde tivesse condições de, pelo menos, me pagar um curso de treinador para eu poder exercer, né? Talvez a profissão de treinador, né? E acabei encontrando, aí joguei até 3 anos a mais do que era o meu objetivo, né? E foi isso que aconteceu. E essa foi a maior mágoa que eu tive do FC Lahti. É, que foi do clube, não da torcida, né? Porque a torcida, quando pôde, ela bancou, né? Não, a torcida, tipo assim, ó, tu separa o clube e a torcida. A torcida é uma coisa, o clube é outra. Entendeu? A minha relação com a torcida lá do Lahti, lá, inclusive de toda a cidade, tá? Eu não vou falar só da torcida, tá? Em toda a cidade, tá? É uma cidade que, tipo assim, aonde eu fosse, todo mundo sabia quem eu era. Entendeu? Então, não é do clube, é uma cidade. Entendeu? Inteira. E aí, bom, aproveitando aqui o pessoal que está interagindo, agradeço a audiência. O Marcelo Boa. Pires Vieira, ele é o quê, seu? Marcelo Pires Vieira, ele é meu irmão. É. Irmão perguntando de rivalidade HJK e Lahti, Roiko e Lahti. Isso é um engraçado, eu nunca perguntei. Em todas as conversas de Paulo? Finlândia, eu nunca me dei conta de perguntar sobre rivalidade. Todo mundo quer bater o Roiko, né? Mas tem Sobre rivalidade com rivalidade. eles? A É. maior rivalidade que o FC Lahti tem é com os clubes da capital. Ou seja, hoje
tem dois lá, né? Tem o Roy, Roy tem o HIFK. Eles lá, eles são rivais, né? O HJK e o RISC, né? Os dois são rivais, mas o maior rival do Epsilon Art é o Roico, que é, inclusive, o clube que eu joguei primeiro lá, né? E não sei porquê, mas eu acho que é uma rivalidade mais propriamente entre cidades do que propriamente entre clubes, entendeu? É uma rivalidade diferente. Tipo, o pessoal de Helsinki não gosta do pessoal de Lark, o pessoal de Lark não gosta do pessoal de Helsinki. Então, é uma rivalidade que no hockey, no gelo, acontece bastante, e no futebol, mais ainda. Mobiliza uma polícia quando tem jogo entre um e outro. Ah, nesse nível? É. Que engraçado, eu né? Vi. O canal tá aqui... Eu não falo da boca para fora, eu vi. Eu vi, presenciei muita coisa. É, porque o canal, eu gosto de falar que ele quebra paradigmas, né? Que tem gente que vai para um lugar, sei lá, no fim do mundo, e pessoal, muita gente acha, nossa, coitado, foi para lá, e tem muita coisa boa. O inverso também acontece. Eu assumo, eu fico imaginando a imagem de Finlândia. Hoje em dia, fala-se tanto de Finlândia, que até o detento na Finlândia, ele empreende, ele tem curso de programação, tudo. Parece que todo mundo abraça a árvore e tudo, a coisa acontece tudo redondo, mas não, tem o povo louco também, né? Exatamente. Tem essa tensão, né? Mas mesmo, assim, todo mundo fala, hóquei no gelo, ele é mais popular lá, certo? Oi? Hóquei no gelo é o esporte número um, certo? O hóquei no gelo é o esporte número um da Finlândia. Mas mesmo assim, no futebol, chega a ter esse tipo de tensão também? Chega a ter. Não, até porque o futebol tem tido uma crescente, porque o futebol não chegava nem a ser o segundo esporte quando eu cheguei lá. O que, que era? Vôlei de segundo? Não? Que era? Porra, cara, eu não sei nem dizer. Tem um handball, esporte, tipo vôlei? Beisebol, sabe? Um beisebol. Ah, mas é um beisebol, um estilo finlandês, que ele inclusive estava à frente do futebol, entendeu? Então ficava assim, falava, gente, o que a gente está fazendo aqui? Mas aí depois, a partir disso, o futebol começou a crescer. Como eu falei, lembra que eu falei para ti daquele projeto 2020, que a federação fez, e inclusive bateu em cima. 2020, eles conseguiram uma vaga para a Eurocopa, entendeu? Então eles já vieram fazendo um projeto lá de trás, entendeu? Mas só que a gente que estava ali, a gente não estava entendendo qual era esse projeto, entendeu? Eles estavam querendo crescer o futebol, a gente querendo ajudar, e entendeu? E eles acabaram conseguindo, em cima do laço, fazer o que eles prometeram. Projeto 2020, a Finlândia acabou classificando para a Eurocopa, o que valorizou ainda mais o futebol lá, entendeu? E alguns jogadores tem feito isso também para valorizar o futebol finlandês, entendeu? Eu acho que isso é importante também, entendeu? Então, todo o processo foi feito com... A gente pode dizer com sucesso, né? Tem algum impacto o fato da Islândia ter brilhado assim do nada? Oi? Tem algum impacto de uma Islândia ter brilhado... Tanto certo. Eu acredito que sim, cara. O próprio finlandês não fala nisso, mas eu acho que o fato da Islândia ter classificado diretamente para uma Eurocopa e uma Copa, em sequência, né? Eu acho que isso ali teve um papel bastante fundamental. Bastante fundamental. Eles, inclusive, no futebol, eles valorizaram a
ainda mais a questão da categoria de base, entendeu? Que é uma coisa que a Islândia fez muito bem e depois ela colheu fruto, entendeu? E a Finlândia está olhando muito, muito agora para a categoria de base. Teve. Finlândia tem possibilidade de ir para a Copa do Mundo agora? Tem. Hoje eu posso dizer com o peito cheio. Tem possibilidade, entendeu? Mas a gente vai sempre coisa. Mas o fato da Islândia ter classificado para a Eurocopa e para a Copa do Mundo fez uma grande diferença. Agora, uma coisa que eu fiquei com a pulga atrás da orelha, e o Wilson, que está acompanhando, também comentou. Você falou do último clube, de planejar ser treinador, tudo. Você pendura chuteiras por outro clube. Como é que ficou a carreira de treinador? Você chegou a tocar a carreira de treinador? Você está planejando isso? Na verdade, eu fiz o curso da, inclusive, da UFAB, né? Mas eu acabei não concluí o curso, mas acabei não exercendo a profissão, né? Porque meu negócio era dentro de campo, entendeu? E eu não vou conseguir fazer um negócio fora de campo, entendeu? Então, não era a minha... Porque, tipo assim, ó, eu nunca fui... Eu sempre, a minha função dentro de campo era o quê? Era fazer gols. Ajudar muito a equipe. E eu, como treinador, eu não vou poder... Talvez eu vou poder fazer isso em partes, entendeu? E eu não vou conseguir passar isso pro time, entendeu? E eu acho que não daria certo. Eu não sei exercer um papel para ser um treinador que tem que exercer um papel de liderança, entendeu? Aí eu acho que não é, mas eu tenho curso, tudo, tenho conhecimento, mas não é uma função que me agradou. É, e você foi vendo ao longo do curso, né? Você foi ficando evidente. Isso. Né? Eu preferiria, para mim, seria mais interessante se eu fosse trabalhar uma categoria de base. Ensinar os jogadores como se posicionar, entendeu? Entregar o jogador para um clube profissional, no caso, por exemplo, entendeu? Para o time de cima, e entregar o jogador pronto, entendeu? E ensinar ele a jogar isso. Isso foi bem colocado, foi bem específico que eu dei no clube, no curso, que eu gostaria muito de trabalhar, eu prefiro trabalhar com a categoria de base. Mas hoje, até por curiosidade, você está falando comigo de Florianópolis, tua terra. Como é que está a vida pós-bola? Você fez o pendurou a chuteira, foi o quê? Faz 2 anos, não? Cara, eu parei de jogar já faz 3 anos, né? Aí eu comecei a trabalhar como auxiliar técnico, né? E comecei a trabalhar simultâneo, né? Aí eu alternava o trabalho no supermercado com o trabalho de auxiliar técnico e coordenava, vamos dizer aqui no Brasil, os juvenis, né? Os juvenis do clube. Aí eu coordenava a categoria de base ali. Aí depois veio a pandemia, né? Como veio a pandemia, aí o futebol parou por completo, não foi só lá na Finlândia, mas no mundo todo, né? O futebol parou por completo, e daí eu resolvi voltar pro Brasil. Ali eu vi uma possibilidade, só que eu já estava amadurecendo uma ideia um ano antes em voltar pro Brasil. Inclusive, conversava muito com os amigos aqui, né, com alguns familiares, sobre o voltar para cá, para o Brasil, como é que era a vida no Brasil e tal. Até porque foram 23 anos fora, né? Então já começou a bater aquela saudade. Aí
Enfim, eu vim de férias para cá um mês, fiquei um mês, gostei. Aí gostei, achei, porra, falei, não, é para cá mesmo que eu tenho que voltar. Isso antes da pandemia. Aí quando estourou a pandemia, aí eu vi a oportunidade e falei assim, não, agora é hora de eu voltar. Aí voltei, cara, voltei para cá. No começo foi bem difícil, lógico, na pandemia, para te arrumar um trabalho, estava tudo parado e Aí foi tava meio super complicado. fechado, né? Não tinha nem Isso. transporte, né? Aí, né? Aí eu fiquei aqui e, porra, sobrevivendo com aquele auxílio emergencial do Bolsonaro lá que ele fez. Aí acabei passando aqui uns 3, 4 meses. Depois, pô, graças a Deus, consegui um trabalho. Aí fiquei trabalhando durante 7 meses. Aí agora já troquei de emprego, entendeu? Já estou trabalhando em outro setor. E já bem readaptado à vida aqui. Também não é difícil, né? Tu voltar para casa não é uma. Não vai ser uma coisa tão complicada, né? Mas hoje eu já estou bem readaptado aqui. É uma coisa, só aquela coisinha que falta é as filhas, né? As filhas ficaram lá. Então, sei, mas é isso aí, com essa tecnologia que a gente tem pelo WhatsApp, a gente consegue, por ligação de vídeo, a gente consegue conversar duas vezes por dia. A gente consegue conversar com as meninas e. E bom, eu até perguntar qual que é teu cordão umbilical com a Finlândia, né? Porque, mas você tem de fato a família, tem filhas lá, mas com tanta história de Finlândia, tanto tempo de Finlândia, qual que é a tua relação com os clubes lá, com a federação, com atletas? Porque você mantém Cara, alguma coisa eu assim? tive agora. Eu vi agora, inclusive, uns amigos aí, jogadores, né, que postaram uma foto ali. Pô, até, inclusive, me deu uma vontade de estar junto. Eles fizeram um amistoso. As lendas da Liga da Finlândia fizeram um jogo agora, foi esse final de semana. E. Puta, ali tinha muito cara que eu, pô, joguei contra, joguei junto e postaram uma foto lá e ganharam o jogo. E eu, inclusive, recebi o convite, né, por e-mail para participar desse grupo, só pelo fato de eu estar aqui e não tinha como eu ir, né? Entendeu? Mas, porra, a ligação com a Finlândia, assim, ó, como tu falou, cortou o cordão umbilical, umbilical não foi cortado, entendeu? Ou talvez parcial tenha sido cortado, mas não totalmente, entendeu? Possibilidade de um retorno vai sempre ter, entendeu? Até porque eu tenho uma ligação muito forte com a Finlândia, até porque eu vivi muito mais tempo na Finlândia propriamente dita do que no Brasil, entendeu? Finlândia vai estar sempre no coração e eu vou voltar para lá. Inclusive eu tô querendo ir para lá no ano que vem, no verão finlandês lá, para passar um mês lá e inclusive fazer um jogo. Eu quero fazer um jogo que eu quero fazer, cara, é um sonho meu, é fazer um Master do FC Lark contra um Master do Oiko e jogar um tempo em cada clube. Pô, legal, hein? É uma ideia que eu tô fazendo aqui. Só que aí eu vou ter que daí conversar com os dois clubes, né? Entendeu? Mas é tudo isso aí. Vai ser uma ideia e, se Deus quiser, a gente consegue botar em prática, né? Pô, mesmo se não conseguir colocar em prática, a gente marca um outro papo aí, porque com certeza seu caminho com lá não acabou, né? Então muita coisa você Não, não vai fazer, mas se marcar também, a gente vai dar um jeito de falar de lá, porque vai ser bem legal, né? não. Não, mas aí nesse dia
Esse dia eu dou um jeito de entrar em contato contigo, entra ao vivo no meu canal do YouTube e a gente bota o. Pô, é. Bota o negócio para andar. Pô, você é incrível. Pô. Não que já não tenha sido, mas com certeza é um marco. Vai. Ser, é. Mas com certeza vai ser. Eu só acho que o pessoal do UFC lá não vai gostar muito, né? Mas enfim. Eu vestido com a camisa do Roicon. Mas enfim. É, que nem eu que sou ponte e o cara vai pegar o cara jogar meio tempo no Guarani e meio tempo na última ponte. Cara, foi a pior. Na época que eles. Naquele período ali que eles pagaram meu salário, que eles me passaram uma proposta, eles imaginaram que eu iria para qualquer clube da Finlândia, menos para o Roicon. Eles me passaram a lista, ele falou assim, ah, tu vai para cá, para esse, ou para esse, para esse. Eu falei, não, sabe qual era o clube que eu estava indo? O Roicon, eles botaram a mão na cabeça, eles falaram, não, porra, não pode, não podia, entendeu? Aí tem essa coisa da rivalidade e do, entendeu? Aí do respeito que eu tenho por eles, entendeu? Sim. Bom, isso eu não tinha ideia também, bem interessante. E para mim era mais só do Super Pacífico, não tem essa, né? Quase no Canadá, alguma coisa assim. Mas não, tem. Pô. Né? Cara, foi a relação que eu tenho com eles assim até hoje. Torcida, não propriamente com o clube, tá? É, com a torcida. A torcida eu converso com eles diariamente, entendeu? E o que é o que fica, porque a gestão do clube muda, né? A torcida tá lá, né? Oi? Não, a gestão do clube muda, o clube nem continua, tem problema, tem clube só, não, mas a torcida continua. Não, a gestão do clube não mudou, nesse período não mudou. Tem um bom relacionamento com eles também, tá? Também. Mas a minha relação com a torcida propriamente dita é muito maior. É muito maior. É uma coisa assim que não tem noção. Basicamente, diariamente, a gente conversa. Entendeu? Volta e meia, manda mensagem. Aí eu converso com eles, respondo. Entendeu? Mando foto, eles mandam foto da onde eles estão. Entendeu? Ó, o jogo hoje. Ah, nós estamos aqui, o clube. Eles tentam, mas pelo tempo, pelo horário de fuso horário, né? Então, às vezes, não tem essa. Não dá para a gente fazer uma ligação de vídeo, né? Por exemplo, como a gente está fazendo eu e tu aqui. Mas eles várias vezes me ligam quando tem jogo, só que eu estou trabalhando, eu não posso atender o telefone do trabalho, enfim. Pô, eu fico triste, cara, fico triste, porque pô, eu queria ver, eu queria sentir, entendeu? Mas, infelizmente, não posso, entendeu? E eles entendem isso também, entendeu? É, eles têm a vida deles lá, agora eu estou tendo a minha vida aqui, e vida que segue, cara, a gente vai indo desse jeito. Pô, mas bem legal ver um jogador com esse vínculo, que hoje em dia realmente é muito raro, né? Eu fico pensando assim... A gente pensar na época que a gente era mais moleque, era normal ter um jogador com essa identificação com o clube. Hoje em dia é muito, muito raro. Né? Então, é legal isso. É, até porque eu vou te falar, o meu ídolo é o Romário. Né? Até porque quando eu comecei a acompanhar o futebol, a partir de 86, quando o Brasil perdeu aquela Copa para a França, né? E, inclusive, a final do Campeonato Brasileiro de 86 foi o maior final que eu vi até hoje, foi aquele São Paulo e Guarani, 3-3, que o São Paulo depois ganhou nos pênaltis, né? Não sei se tu sabe, né? Eu não tenho a lembrança, não, porque era mais novo, mas eu tava... Eu tenho. Foi uma das maiores finais que eu vi, assim, e logo, recém eu tive... Eu comecei a acompanhar o futebol, realmente, que eu me lembro. Porque em 85 eu não me lembro da final do Campeonato Brasileiro, Coritiba e Bangu. Mas eu me lembro de 86, São Paulo e Guarani, né? Foi 3-3, São Paulo ganhou nos pênaltis, aí teve
Copa do Mundo, que o Brasil foi perdeu para a França, a França eliminou o Brasil, naquele timaço do Tele, Tele Santana, em 86. E a partir dali, em 87, surgiu o Romário. E eu, como eu sou torcedor do Vasco, né, que eu já tinha falado para ti mensagem ali, como eu sou aqui de Florianópolis, e Figueirense e Avaí nunca tiveram, na época, a divisão do futebol brasileiro, né? Aqui transmitia muito futebol brasileiro. E futebol brasileiro não, futebol carioca, o Campeonato Carioca. Aí surgiu o Romário, e aí eu como torcedor do Vasco, né? Pô, comecei o Romário. Romário, e inclusive foi uma grande referência para mim. A tranquilidade como o Romário fazia os gols, entendeu? Porra, dentro da área ali, dominar aquela pequena área ali era absurdo, entendeu? Não a pequena, né? A grande área, do jeito que ele dominava. Então eu assistia muitos vídeos do Romário, então o Romário sempre foi para mim uma referência, entendeu? Mesmo jogando depois no Flamengo, né? Que foi para torcedor do Vasco um choque, né? Mas enfim. Ah, depois vestiu a do Flu, vestiu muito. Mas eu, tipo assim, ó, eu nunca comemorei um gol do Flamengo. O único gol do Flamengo que eu comemorei foi o aqui, quando eles vieram jogar aquele Flamengo e Grêmio, aqui em Floripa, foi 2-2. Eu estava logo que a gente estava entrando no estádio, o Romário saiu na cara do gol e, porra, eu falei, ele tá com a camisa do Flamengo, mas eu vou comemorar o gol do Romário, não vou comemorar o gol do Flamengo. Entendeu? Então, hoje já é difícil ter essa referência de um ídolo, ainda muito menos ainda de uma referência com um clube só. Né? No Brasil a gente fala do Rogério, a gente fala. Não tem. Então é bem legal a história, o vínculo que você tem e saber que acabou, né? Tem mais história por aí. Tem uma história bem grande que eu acho que ainda não acabou. Mas... Não acabou, tem mais história ainda, Mas quem sabe aí, né, futuramente, né, possa vir, de repente, nunca se sabe, né, um convite, né, para um retorno, né, de uma maneira diferente. Mas é um clube que eu tenho camisa, tenho bandeira, tenho... aquele, como é que diz, aquela flâmula, tudo que tu imagina do FC Large que eu tenho aqui em casa. São minhas camisas que, né, sumiram tudo. Que eu fui dando, mudar para um, dar para outro, mas o restante do clube aqui tem matéria de jornal, é o que eu mais tenho. Tudo com a camisa do clube. Sempre posto nas minhas redes sociais com a camisa do clube, não posto de outro clube, só posto do FC Larche, entendeu? Então, enfim, uma ligação fortíssima que eu tenho com aquele clube lá, e foi a consequência do trabalho, né, cara? Então, pô, o trabalho foi bem reconhecido, inclusive uma semana, foi agora o último jogo do FC Larche, uma semana atrás. Inclusive a minha ex-mulher mandou um áudio para mim do jogo contra o Roico, que eles, o Roico ganhou de 1-0 lá em Larte, e a torcida do FC Larte terminou o jogo gritando meu nome, entendeu? Não sei, depois de 5 anos, falei, ainda ficou. Eu falei, pô, legal. Ela falou assim, não, pô, foi muito legal, foi bem bacana. Eu falei, porra, que bom, né, cara? Que bom que não foi esquecido, né? A gente fica... sempre vai ficar sempre na lembrança do clube. Isso é bom, isso é bacana. Pô, bem bonito, bem legal. Obrigado por ter compartilhado essa história de vida mesmo. Uma história muito rara. Não só pela localização, mas por toda a trajetória, né? Um negócio... Claramente deixa uma marca para brasileiro lá, né?
Não foi uma trajetória fácil, cara. Tipo assim, eu vou dizer, para quem, inclusive, vai assistir, né, porventura o canal, cara, eu convites para ir para a Finlândia, e eu quero ir para a Finlândia, eu quero jogar, e lá é fácil de jogar por ser Finlândia. Não vai, não cai nessa pilha, cara. Finlândia é muito difícil, cara. Porra, tem clima, tem um idioma, entendeu? Tem uma cultura deles, entendeu? Tem uma maneira deles jogar, entendeu? Tudo isso aí tem que ser adaptável, entendeu? Não é uma coisa assim, chegar lá, ah, eu vou chegar lá e vou jogar. Não. Vou deitar, não, você vai deitar na Não, neve lá, né? vai, vai. Cara, pode ser o maior jogador que tu viu na vida, cara. Vai ter a mesma dificuldade dos outros. Entendeu? É difícil, cara. É difícil. Entendeu? E, porra, eu aconselho, pô, vamos pra lá? Vamos. Estuda um inglês, estuda um futebol, estuda o país, conheça para onde está indo, entendeu? Porque tudo isso vai fazer diferença no final. Ah, sim, até um dos propósitos do canal. Eu falo com um cara em copo, eu falo em turco, falo alguma coisa, cada lugar tem sua particularidade, né? Você Exatamente. vai na Suécia, vai para Oulu, vai lá. Eu falei com uma jogadora, falava, pô, morava do lado do urso polar, praticamente. Era tão frio, mas tão frio, mas tão frio, mas tão frio, que pô, não era Estocolmo, entendeu? Desse jeito. Verdade. Não, mas pô, bem legal, bem legal. Sem dúvida, uma referência. Quem quiser seguir o canal depois vai ver, tiver curiosidade de Finlândia, não vai ter outra referência que nem vocês. Não é puxação de Claro, saco, não, você sabe disso. Então, porque pô. o mundo da bola, tu sabe, tu trabalhou, tu teve lá dentro, entendeu? Tu sabe que o mundo da bola é foda, é cruel. Não é fácil, cara. Às vezes o cara diz assim, porra, pô, o cara, mas às vezes é foda, o cara não sabe o que passa por trás, entendeu? Tem muita coisa. Não, pois sim. Mesmo com as mudanças, toda a persistência, começando de baixo, de novo com o Lardi, aguentando tudo, não vem de graça, mas pô, tem uma marca muito legal que você não perde. Verdade. Não, e tu jogar com menos 16 graus, legal, né? Imagina o cara chegar lá para teste, ó, vai lá, mostra lá menos 16 graus. Como o cara joga, velho? Ele tem que olhar o pé para saber se o pé tá mexendo, né? Porque sentir não sente, né? É exatamente, então, entendeu? Então não é uma coisa tão simples. Aí eu vou lá para Finlândia, país pequeno, não tem reconhecimento, vou lá e vou deitar. Não vai deitar, cara. Não vai deitar. Não, pô, muito bom, muito bom. Obrigadão por ter topado. Obrigado também pro Rian que tá compartilhando os contatos aí desse mundo da bola, senão não teria chegado em você. Obrigado, cara. Muito Obrigado. grato e Porra, tô obrigado. sempre indo atrás de mais gente, cara. Porra, obrigado. Obrigado vocês, cara. Porra, foi uma maior satisfação ter participado aí. Porra, se precisar numa próxima aí, tamo junto. Né? Tamo Precisar da junto, sim. gente, nós vamos estar tá aí. Valeu pro que der e Fechado, vier. fechado. Maravilha, grande abraço, Rafael. Bom fim de semana, Valeu, bom fim de querido. fim de semana. Grande abraço aí, velho. Uma boa noite e um forte abraço aí pros seguidores aí. E, porra, siga o canal aí. Fechado, isso aí. Tchau, tchau. Valeu, nego. Forte abraço.